Oi meninas, eu sou a Veridiana e na aula de hoje eu trouxe esse modelo de suplá, que é um modelo simples, porém lá no meu Instagram e Facebook ele foi muito pedido para eu poder trazer o passo a passo dele, para tirar dúvidas, enfim, para ver como que é feito este modelo. Então já deixa o seu joinha, se inscreva no canal, deixa aqui nos comentários modelos que vocês querem aprender, tá? Para me poder estar trazendo nos outros vídeos conteúdos com aquilo que vocês querem. Então vamos à aula de hoje? Para este modelo vamos utilizar barbante 6. Eu escolhi esse barbante da marca Fial, é uma marca de barbantes muito boa. Essa aqui tem brilho. Porém, você pode utilizar uma marca de barbante comum ou uma que você goste mais e também pode usar o Barroco 6 se quiser, tá? Vamos utilizar uma agulha para crochê 3,5, uma tesoura para arremate e uma fita métrica. Vamos iniciar o nosso trabalho com anel mágico. Então, vamos colocar a ponta do fio na palma da mão, nos dedos, ok? Vamos passar esse fio pelo dedo indicador e o dedo médio, desse jeito, passar por baixo e vamos jogar esse fio para o lado esquerdo e vamos segurar, desse jeito, ok? Vamos inserir a agulha entre os dois dedos, vamos puxar essa laçadinha de trás, esse fio que está atrás, e vamos fazer uma laçadinha e vamos soltar o anel. Desse jeito. Vamos subir 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vamos laçar o fio e dentro desse anel vamos fazer mais 11 pontos altos intercalados por uma correntinha, ok? Fiz um ponto alto e uma correntinha de espaço. Laço o fio, faço um ponto alto e uma correntinha de espaço. Laço o fio, ponto alto e uma correntinha de espaço. Em repetição, vamos fazer os 12 pontos altos e a correntinha de espaço por toda essa carreira. Chegamos ao final da nossa carreira e vamos contar para conferir se temos os 12 pontos altos. É muito importante que tenha para que não dê erro no final do nosso trabalho, tá? Então tem que ter 12 pontos altos e as correntinhas de espaço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Está correto. Então, vamos pegar esse fio, que é a sobra, a ponta onde iniciamos, e vamos puxar para fechar esse anel, desse jeito. E vamos fechar a nossa carreira com um ponto baixíssimo, contando de baixo para cima na terceira correntinha, ok? Agora, vamos subir 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto. E dentro deste mesmo ponto da carreira de base, vamos fazer mais um ponto alto, ficando com 2 pontos altos, que é o aumento, e fazemos uma correntinha de espaço. Laço o fio e vou para o próximo ponto da carreira de base e faço mais 2 pontos altos dentro do mesmo ponto da carreira de base e uma correntinha de espaço. Laço o fio, vou para o próximo ponto da carreira de base e faço mais 2 pontos altos dentro do mesmo ponto da carreira de base e uma correntinha. É uma repetição. Vamos fazer desse jeito por toda essa carreira. Chegamos ao final da nossa segunda carreira e vamos para a nossa terceira carreira. Então, aqui eu já fiz a minha correntinha de espaço e vamos fechar essa carreira com um ponto baixíssimo, contando de baixo para cima na terceira correntinha, no primeiro ponto que iniciamos. Fechamos com ponto baixíssimo. Vamos subir 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vamos para o próximo ponto da carreira de base e vamos fazer 2 pontos altos.
no mesmo ponto. E ficamos com três pontos altos. Faço uma correntinha de espaço, vou para o próximo ponto e faço um ponto alto sozinho. Vou para o próximo e faço dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base, certo? Repetição. Uma correntinha de espaço, vou para o próximo ponto e faço um ponto alto sozinho. Vou para o próximo ponto da carreira de base e faço dois pontos altos neste mesmo ponto, ok? E uma correntinha de espaço e repetição. E vamos fazer desse jeito por toda essa carreira. Chegamos ao final da nossa terceira carreira e vamos para a quarta carreira. Aqui no final, eu já fiz a minha correntinha de espaço, então vou fechar essa carreira com ponto baixíssimo, contando de baixo para cima no primeiro ponto onde iniciei e fecho a minha carreira. Ok? Vamos subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vou para o próximo ponto da carreira de base e faço mais um ponto alto sozinho. Vou para o próximo ponto da carreira de base e faço os dois pontos altos juntos, que é o aumento, ok? E uma correntinha de espaço. Vou para o próximo ponto da carreira de base e faço um ponto alto sozinho. No outro também um ponto alto sozinho e no último faço dois pontos altos juntos, que é o aumento. Repetição. Sempre vamos fazer o aumento no último ponto alto de cada conjunto, tá? Então, dessa forma, neste ponto da carreira de base, faço um ponto alto sozinho, no próximo também faço um sozinho e no último eu faço dois pontos altos juntos, formando um aumento, e vamos fazer desse jeito por todas as carreiras, tá? Então, a referência é o seguinte. Aqui na segunda carreira, em cada conjuntinho onde iniciamos, tem dois pontos altos juntos, que é o aumento, onde começamos os aumentos. Na segunda carreira, dois pontos altos juntos. Na terceira carreira, três pontos altos neste conjuntinho. No quarto, quatro. Na quinta, vai ter cinco, seis, sete, assim por diante, ok? Então, essa é a repetição. Fiz dois pontos altos, um em cada ponto da carreira de base. E no último eu faço dois pontos altos, que é o aumento. Repetição. Vamos fazer desse jeito por toda essa carreira. Chegamos ao final da nossa quarta carreira e vamos para a quinta carreira. Então, aqui no final, eu já fiz a minha correntinha de espaço e vou fechar essa carreira com ponto baixíssimo, contando de baixo para cima na terceira correntinha. Ok? Subo. Três correntinhas que equivale a um ponto alto. Da mesma forma, aqui eu já tenho o meu primeiro ponto alto. No segundo, vou fazer um ponto alto sozinho. No terceiro, um ponto alto sozinho. E vou chegar aqui no último ponto, que onde nós estamos fazendo os aumentos. E vou fazer o aumento colocando dois pontos altos no mesmo ponto da carreira de base. Então vamos lá. Dois, três. E dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. E uma correntinha de espaço. Próximo conjuntinho. Vamos lá. Um, dois e três. No último ponto, que é a referência aos aumentos das carreiras anteriores, faço o aumento, que é dois pontos altos no mesmo ponto da carreira de base e repetição. Um, dois e três. E o aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto da carreira de base. Vamos fazer desse jeito por toda essa carreira. Chegamos ao final da nossa quinta carreira e vamos para a sexta carreira e vamos fazer da mesma forma.
Aqui eu já fiz a minha correntinha de espaço e vamos fechar essa carreira com um ponto baixíssimo, contando de baixo para cima na terceira correntinha. E vamos subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Aqui eu já tenho o meu primeiro ponto alto. Vou para o segundo, terceiro e quarto e vou fazer pontos altos sozinhos, um em cada ponto alto da carreira de base. Dois, três e quatro. Chegamos aqui no último deste conjunto da carreira de base e fazemos o aumento, que é dois pontos altos no mesmo ponto da carreira de base. Uma correntinha de espaço e repetição. Vou para o próximo ponto da carreira de base e faço ponto alto sozinho no próximo. Ponto alto sozinho no próximo. Ponto alto sozinho no próximo também. E chegando aqui no último, fazemos o aumento, que é os dois pontos altos no mesmo ponto da carreira de base e repetição. Vamos fazer desse jeito por toda essa carreira. Terminamos a nossa sexta carreira e vamos para a sétima carreira. Então, vamos fazer do mesmo jeito. Aqui eu já fiz a minha correntinha de espaço e vou fechar essa carreira com ponto baixíssimo, contando de baixo para cima na terceira correntinha. E vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto neste primeiro ponto da carreira de base. Vou fazer da mesma forma. Vou fazer pontos altos sozinhos, um em cada ponto da carreira de base, até chegar aqui no último desse conjunto. E vou fazer os dois pontos altos juntos, que é o aumento. Um, dois, três e quatro, cinco e o aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto da carreira de base e uma correntinha de espaço. Vou para o próximo conjunto e faço do mesmo jeito. Ponto alto em cada ponto da carreira de base e no último faço os dois pontos altos juntos neste mesmo ponto da carreira de base. Então vamos fazer. Um, dois, três, quatro e cinco pontos altos sozinhos, um em cada ponto da carreira de base, e no último faço dois pontos altos no mesmo ponto, que é o aumento e repetição. Vamos fazer desse jeito, vamos trabalhar por toda essa volta. Chegamos ao final da sétima carreira e vamos para a oitava carreira. E vamos fazer da mesma forma. Vamos fechar essa carreira com um ponto baixíssimo, contando de baixo para cima na terceira correntinha, e vamos subir mais três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vou fazer pontos altos sozinhos até chegar aqui no meu último ponto da carreira de base, do conjunto da carreira de base, para fazer o aumento. Então vamos fazer. Um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos altos sozinhos, um em cada ponto da carreira de base, e no último faço dois pontos altos juntos, que é o aumento, e uma correntinha de espaço e repetição. Faço seis pontos altos sozinhos, um em cada ponto da carreira de base, três, quatro, cinco e seis, e do último faço dois pontos altos sozinhos e uma correntinha de espaço. Repetição. Vamos fazer desse jeito por toda essa carreira.
Pronto, eu trabalhei do mesmo jeito por 10 carreiras, tá? Então, em cada carreira, vamos fazer uma repetição do mesmo jeito. Sempre vamos fazer o aumento no último ponto de cada conjunto, tá? Fazemos o aumento e nos outros anteriores fazemos pontos altos sozinhos, um em cada ponto alto da carreira de base, tá? Então, essa base vamos ter que ter 10 carreiras fazendo do mesmo jeito em repetição, ok? Agora vamos fazer uma carreira de pontos baixos. Aqui eu já finalizei, já fechei a carreira com ponto baixíssimo, na terceira correntinha contando de baixo para cima. E agora eu vou fazer uma correntinha que equivale a um ponto baixo. E vou fazer ponto baixo em cada ponto da carreira de base, sem aumentos. Ok? Vamos trabalhar dessa forma até chegar no espaço. Quando chegarmos no espaço, fazemos também um ponto baixo. Ok? Cheguei aqui no espaço, vou inserir a minha agulha e vou fazer um ponto baixo também. Vou para o próximo ponto e continuo a carreira de pontos baixos. Então, vamos trabalhar ponto baixo em cada ponto da carreira de base por toda essa carreira. Terminamos a 11ª carreira e vamos para a 12ª carreira. A base temos 10 carreiras e uma carreira de pontos baixos que contamos também como carreira, tá? Então, é a 11ª carreira. Então, cheguei aqui ao final. Vamos fechar com ponto baixíssimo no primeiro ponto onde iniciamos. Então, vamos inserir a nossa agulha e fechar com ponto baixíssimo. Vamos subir 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Laçamos o nosso fio. Vamos pular um ponto da carreira de base e vamos para o próximo. E vamos fazer um ponto alto. Duas correntinhas de espaço, laçamos o fio, vamos pular um ponto da carreira de base e vamos para o próximo e fazemos um ponto alto. Ok? Repetição. Duas correntinhas, laçamos o fio, pulamos um ponto da carreira de base, vamos para o próximo ponto e fazemos um ponto alto. Ok? E vamos trabalhar desse jeito, fazendo um ponto alto, duas correntinhas de espaço, pulamos um ponto da carreira de base e no próximo fazemos um ponto alto e repetição. Vamos trabalhar desse jeito por toda essa carreira. Chegamos ao final da nossa 12ª carreira e vamos para a 13ª carreira. Vamos finalizar contando de baixo para cima, na terceira correntinha, fechamos com ponto baixíssimo. Desse jeito. Agora eu quero sair aqui no meio. Então, vou inserir a minha agulha, vou puxar uma laçadinha e vou fazer mais um ponto baixíssimo. E vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Agora vou fazer dois pontos altos. Aqui eu já tenho o primeiro, o segundo, duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro desse mesmo espaço. Ok? Laço o fio e vou pular um espaço da carreira de base, vou para o próximo e faço mais um leque com dois pontos altos e duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro desse mesmo espaço e laço o fio, pulo um espaço da carreira de base e vou para o próximo. Repetição. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Laço o fio, pulo um espaço e vou para o próximo. E é uma repetição.
Ok? Então, vamos trabalhar desse jeito por toda essa carreira. Pronto, terminamos a nossa 13ª carreira e vamos para a 14ª carreira. Aqui tem que dar certinho, tá? Fazemos o leque em um espaço da carreira de base e pulamos um. Quando chegarmos aqui ao final, tem que sobrar também um espaço, tá, da carreira de base. Então, cheguei aqui ao final e vamos fechar essa carreira com ponto baixíssimo, contando de baixo para cima na terceira correntinha. Desse jeito. Caminho com ponto baixíssimo no próximo ponto, porque eu preciso sair aqui no meio desse leque. Então, mais uma vez no meio do leque, eu faço mais um ponto baixíssimo. Agora, vamos subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vamos fazer dentro desse leque outro leque com dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Desse jeito. Laçamos o fio e vamos para o próximo leque e fazemos mais dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do mesmo leque da carreira de base. Laço o fio, vou para o próximo e faço novamente. Em repetição. Vamos fazer dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos em cada leque da carreira de base em repetição por toda essa carreira. Pronto, chegamos ao final da nossa 14ª carreira e vamos para a 15ª e última carreira. Então, aqui eu fiz o meu último leque e vou fechar essa carreira com ponto baixíssimo. No primeiro ponto onde iniciamos, contando de baixo para cima na terceira correntinha. Desse jeito. Agora fazemos uma correntinha que equivale a um ponto baixo, laçamos o nosso fio e vamos para o meio do leque e vamos fazer seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vamos para o meio entre um leque e o outro e vamos fazer um ponto baixo. Desse jeito. Laçamos o fio e vamos para o próximo leque. E vamos fazer seis pontos altos. Três, quatro, cinco e seis. E prendemos com ponto baixo entre um leque e o outro neste ponto. Repetição. Laçamos o fio, vamos para o próximo leque e fazemos seis pontos altos. Dois, três, quatro, cinco e seis. E vamos para o meio entre um leque e o outro neste ponto e prendemos com ponto baixo e repetição. Vamos trabalhar desse jeito por toda a carreira. Chegamos ao final da nossa 15ª carreira e vamos finalizar a nossa peça. Aqui eu já fiz os meus seis pontos altos dentro do leque e vou fechar com um ponto baixíssimo no primeiro ponto onde iniciamos. Então, vou inserir a minha agulha e vou fechar com um ponto baixíssimo. E vamos cortar esse fio. Vamos soltar esse fio completamente e vamos passar essa sobra para trás. Desse jeito. Vamos virar o nosso trabalho e vamos fazer os arremates. Aqui onde iniciamos, vamos separar
a ponta do fio em duas partes. Vamos passar por um dos pontos de trás. E vamos fazer um nó. Três vezes. E cortamos o excesso. Vamos para essa parte aqui onde finalizamos. E vamos passar este fio por dentro dos pontos. Desse jeito. Eu sempre passo somente por esses pontos aqui, eu não vou mais adiante, que eu acho que já fica bem seguro. Se você quiser, você pode separar o fio em duas partes e dar um nó, ou você pode fazer o arremate com cola pano. Ok? Pode ser uma colinha dessa ou qualquer outra que seja de tecido ou de pano. Coloque uma gotinha e deita esse fio. Em 5 minutinhos ele seca, tá? Desse jeito. Pode fazer dessa forma também. Ok? E finalizamos o nosso suplá. Ele vai ter aproximadamente, vou medir aqui com vocês. Depende do ponto de cada uma, tá? Ele vai ter aproximadamente de 37 a 38 centímetros de diâmetro, com 15 carreiras. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, tem alguma dúvida, deixe os seus comentários aqui embaixo. Pode me seguir também nas redes sociais, pode me chamar por direct, no Facebook, no Instagram. Curta, compartilhe e se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.